Não tô aguentando gravar. Eu tô com o braço doendo. Mas olha quem tá aqui, ó. Eita miséria! Rapaz, na moral, você jaca? Ninguém te pediu jaca? Trazer jaca pra você? Pelo amor de Deus, rapaz, que cara perturbado! Jaca? Jaca pra vocês, mano. Não vou empatar nada, não. Não, eu acho bom. Deixa eu caminhar pra você. Na moral, e sem sair, irmão? No quarto? Não, sim, deixa eu conversar com sua mãe, velho. Você já viu? Ah, perturbação, rapaz. Ei. É o que, rapaz? Mas aqui no quarto? Sim. Pelo amor de Deus, vai aí, vai, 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 sai, porra, vai, sai, caralho, vai, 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 porra. Ai, meu Deus. Rapaz, mas eu não posso saber não, você nunca... Vou embora. Eu preciso conversar com sua mãe, mano. Oxi. Na moral, mano. Ele vem pra aqui todo dia, é? Parecido. Ele não tem a cara, não? Todo dia. Ele não tem a cara, parecido. Não? Olha só. Tá bem, tá em casa. Uhum. Por quê? Isso aqui no quarto? Hã? O que tem, pai? Cadê o Reinaldo, Moinho? Tu vai já quem é pra você? Cadê o Reinaldo? Reinaldo tá trabalhando, tem o quê? Força, sai. Ei! Vem, porra, vem! Eu fiz o quê? Aqui, desse jeito, não vai ficar um raso de nenhum. Por causa de quem, do senhor? Por causa de você que perturba sua mãe e ela sai quebrando tudo dentro de casa. Ó o pé, cheio de vidro aí. Rapaz, pelo amor de Deus. E eu fiz o quê demais? Você tá ficando doida, não? E eu fiz o quê demais? Você nunca faz nada demais. Eu perguntei, cadê Chico? Ai, é de sua conta. Cadê Chico? Ai, é de sua conta. Cadê Chico? Ai, é de sua conta. Não lhe deve nada. Eu perguntei só pro Chile que eu nunca mais ouvi. Não, tu não sabe onde ela mora, não? Eu sei. Mas a porta fica aí. Agora tu quer, né? Pra que diabo tu quer tanto escova? Tu trabalha em salão de beleza? Vai pentear o cabelo. Qual é o cabelo, mãe? Então desgama pra isso. Que cabelo, Sarapitia? Cabelo do meu tabaco. Vixi. Não pode. 300 escovas. Aí, meu Deus do céu. Eu só não posso me chamar de tabaco aqui agora, só não tô assim. Olha pra aqui. Bem, é normal. Olha pra isso, véi. É um salão de beleza. Eu vou querer essa aqui, ó. Quero essa. Essa aqui eu vou levar. Onde eu comprei, deixa eu mudar. Não. Olha aí, ó. Você... Tome. Não. Você tome. Tá de boa comigo agora. Não, sabe o quê? Não. Tá de boa. Deixa eu lhe falar. Eu vou lhe falar primeiro. Mas sabe o quê? Deixa eu lhe falar, viu? Não. Ó, o Veno tá aqui, ó. Eu pedi pra Veno gravar aqui, fica agarrando. É bom que é. Você tá entendendo, Veno? Você tá fazendo parte dessa história? Não, eu pedi só pra ele gravar uma resenha, meu ver assim, oi, manhinha. Que eu sou sumiu. Sim. E quando toda vez que vem, só vem no horário que o Reinaldo tá trabalhando. Ixi, ele tá onde? Eu tenho culpa dele tá trabalhando, né? Ixi, ele tá onde, velho? Trabalhando. Vou ligar pra Chile. Vai ali, limpa quem você quiser. Vendia pra essa escova? Essa é nova. Eu me dei essa velha. Ô, pai. Pega essa. Ô, pai. Não sei, essa aqui não vai ser nem pra ficar. Ô, pai. O que é? O que é? O que é, porra? Tá gostando? Ai, hein? Porra, não, mano. Você tirou a talha agora pra perturbar. Eu cheguei. Eu não venho aqui. Quando eu resolvo vir, é essa agonia, porra. Amanhã a gente vai sair?
Não vou mais não. Vai? Vou mais não. É sério? Não vou mais não. Vai babar o ovo dele? Vou mais não. Vai direto? Vou pra lugar nenhum. Opa, aqui. Mais escova. Mais escova? Que porra, isso é um salão de beleza que você tem e você tá comprando? Aí o povo passa e você pede, né? Porque é 300 escovas de cabelo aqui. Pelo amor de Deus. A jaca tá doce, seus bagos só tá pequeno, não tá na mãe. Mas aqui é porque que eu dou, deixa eu te falar. Quando eu tô aqui assistindo novela aqui, tá na costa, eu ó. Quem não quer mais essas escova sou eu. Não, mano, eu peguei uma vassoura pra varrer isso aqui, ó. Meu Deus do céu, pelo amor de Deus. Qual que é a qual? Essa aqui, ó. Cala a boca. Bora, você tá oferecendo o que aí? É, você tem alguma coisa aqui? Você tem alguma coisa aqui, porra? Sai. Bota aí, nega. É, bota aí, nega. Bota aí. Vai-te embora, Júnior. Júnior, você não vai pegar sua mulher, não? Lava a mão, no instante. Oxi. Vou dar uma esquenta aqui essa galinha pra comer um pedacinho, velho. Dá a coxinha aí, com arroz. Não quero feijão, não. É só um pouquinho de frango e arroz. Você vai almoçar pra nós amanhã, pai? É de sua conta? Ela não gosta que ninguém mexa nas panelas dela, só eu. Mas é assim, só eu mexo. Mas eu não vou mexer, não, porque ela vai esquentar aqui, ó, bebê. Deixa eu ver, eu posso comer. Bom, isso foi uma bufa? Foi, eu não quero comer mais, não. Ah, tipo, uma zorra. Pega aí, ó, um negócio aqui pra poder. Ó, outra escova. Isso não é normal, não. Olha pra isso. Pelo amor de Deus. Não vai fazer comigo o que você fez no mercadinho, não, viu? Bicho. Não dá nada. Não dá nada. Não entendi, né? Não, eu quero ver se eu entendi. Aí, ó. Não vai fazer feio no mercado, não, tá vendo? No tanque de laranja. E pai, eu disse que foi eu. Aí, me escova agora, foi quem? E pai, eu disse que foi eu. Não, a escova agora foi eu, que eu tava brincando com você, que eu ia devolver. E amigo? Agora, o do mercadinho foi esse vagabundo aí. Foi eu, pai? Foi. Seu prova? Você e o tal do Duais. Seu prova, pai? Foi. Outro descarado. Seu prova? Aqui, ó. Fui eu. Aqui, eu fiz o quê? Você sai perto de mim, velho. Você perto de mim, chegar me dar urticária. E eu fiz o quê? Eu vou parar. Você é perto do bairro. Eu vou parar de vir aqui. Vai, mesmo. Eu vou parar de vir aqui. Vai. Viu? Eu vou parar de vir aqui, mas tá de boa. Viu? Vamos sair. Vou deixar vocês à vontade. Uma hora a casa cai. Ou Chile ou Reinaldo descobre. Pode ter certeza. Vai. Vai. Em cima de você. Vai. Hã? Vai. Uma hora descobre. Vai, seu empata. Empata conversa. É, a outra parte, né? Né? É, hein? É empata foda, né? Não. É? Empata e forte. Tá bom. É bom. Tá bom. Dá tchau aqui, ó. Dá tchau pra cá, ó. Sorria pra câmera que o senhor tá sendo filmado, né? O senhor me paga assim, ó. Você não prova nada. Hã? Não tá prova? No quarto com sua mãe, não quer dizer nada. No quarto? Sim. Fazendo o que no quarto? Ela é toda ao contrário. É. Tava de boa comigo agora, tá me botando pra fora. Eu nem falei. Devolva. Aí, ó. Já lhe roubou, acabou. Já lhe roubou, acabou, brother. Isso aqui, ó. Pegou, depois que sai. Hã? Não tem escova nenhuma aqui, não, Norma. Eu não peguei escova nenhuma, não, Norma. Eu não sei pra que você quer 300 escovas dentro do quarto. 300 escovas. A senhora quer pegar na escova? Quer pegar escovinho? Na escova? É? Nossa. Quer pegar na escova? A escova fica no bolso do lado, né? No bolso da frente. Tá certo. Quando você estiver no quarto sozinho comigo, você fica... Pra... Tchau, e obrigado. Segue aí, deixa seu like, deixa seu comentário. Deixa sua opinião disso tudo. Hein? Vou comprar a galinha.